E o programa Oba invade agora o bairro Feira 6, em Feira de Santana. E hoje, especificamente nessa quinta-feira, está aqui acontecendo a inauguração do Bar A República. Nada sugestivo, porque, para quem não sabe, o bairro Feira 6 é 90% universitário. E muitas repúblicas há aqui no bairro. E hoje inaugurou, já se inaugura melhor. A festa já tá rolando, bombando, muita gente bonita. Metro quadrado de gente bonita, galera. Pois, todos os caminhos agora levam ao Feira 6, no Bar A República. E hoje a gente vai conferir aí tudo o que rolou na inauguração. Vamos lá. Nossa. Quando eles estavam presentes aí, vocês geral, mandar um abraço para a galera. Abraçar a nossa amiga na porta aqui, na Fala lá. Sempre essa coisa para a gente. Vamos dar para a gente aprender lá. Fala para vocês, vamos começar a inauguração aqui. E agora o programa Oba chega na cidade universitária, podemos dizer assim. Na verdade é um bairro em Feira de Santana, chamado Feira 6, onde que 95% ou até 100% é universitário. E ao meu lado estão os donos de uma casa nova, ou melhor, de um super bar, super eclético e muito bonito, chamado A República, é isso mesmo. A Frânio aqui do meu lado. Frânio, parabéns em primeiro lugar, nosso programa Oba está aqui. Nessa cobertura especial de lançamento, de criação aí dessa casa. Como é que se partiu a ideia da República? Rapaz, a ideia da República partiu porque, como você mesmo falou, a Feira 6 é um bairro universitário e foi pensando nos estudantes na universidade aqui perto que a gente resolveu botar a República, a sua nova moradia. Ah, o slogan já diz, a sua nova moradia. Aqui nesse bairro é muito interessante. Há alguns bares que fazem umas promoções muito legais, mas a República está de parabéns, que lançou Compre Uma, Leve Outra. Compre Uma e Leve Outra. Inclusive, a famosa asinha. Asinha? Como assim? Asinha, você compra uma porção de asinha e ganha outra também. E além disso tudo, são dois sócios. Esse é o Afrânio. Tito tá ali na resenha, mas venha pra cá, Tito. Viu? Com licença. Agora, Afrânio, prazer. Muito obrigado por dar o scald nele, né? Tito, você é bem universitário mesmo aqui da área, como é? Não sou universitário, não sou nem do bairro, né? Ele que é daqui do bairro, me convidou pra estar aqui junto com ele. Tamo aí. Como é que você vê a receita? Opa aí, 100% a casa lotada, velho. Sucesso total na inauguração. Ele já me falou de um projeto Azinha, e aí o que é que vem de novo? O que é que vocês esperam aqui da A República, pra Feira de Santana toda, né? É, a promoção vai ser legal, vai ser muito boa a promoção. É segunda, terça e quarta. São dias que a galera tá mais descansando, mas a gente tá chamando pra continuar, né, a ser... Eu vou interromper, porque é o seguinte. Me disseram, bocas miúdas, que o bairro Feira 6, há algo interessante. Os bares funcionam fortemente na segunda e terça-feira. Vocês não vão trabalhar os estudos da galera, não? A galera estuda de dia, de noite, tá aqui. Mas atenção, a galera que estuda química, enfermagem, o ponte é aqui, viu? E quem estuda letras e outras áreas também, não discutam não, o ponte é a República. O melhor bar de Feira de Santana hoje é a República, aqui no bairro Feira 6. A gente vai bater um papo com a galera pra saber o que é que tá rolando aí de bom. Obrigado a Tito, a Fran, parabéns mais uma vez, viu? Prazer. E vamos conferir a República no seu lançamento em Feira de Santana. E no sucesso da República, a galera comparece. E aqui do meu lado, a galera que a gente já conhece, na verdade, né? Esse cara é brother aqui, ó. Não, sua... É assim... Você estava no Octubre Fest. Estava lá no Octubre. Paulista, na Bahia. Me conta essa história aí. Rapaz, já é o segundo ano que eu fui no Octubre. Foi de fuder... Não, tudo bem, a gente bota o pi lá. A festa foi muito massa, velho. Foi... Você quebrou um galho pra mim lá, que foi a homenagem ao meu amigo Maurício, tava passando mal. Foi. Mais uma vez, olha Maurício, vamos lhe caçar. Recupere logo. Ele vai se recuperar e vai estar com a gente aqui na próxima. A próxima cobertura de vocês, ele vai estar aqui pra presenciar, entendeu? Você vai entrevistar ele, vai estar bem melhor e tal.
Mas hoje é a inauguração do espaço A República. O que você está achando desse bar? E compare esse bar especificamente aos bares de São Paulo. Não, na verdade é o seguinte, o ambiente em si, a questão do atendimento, a questão do pessoal aqui, eu estou gostando. Com relação aos bares de São Paulo, não perde nada. Eu acho que estava precisando desse espaço, principalmente no Feira 6, que é um espaço de... um ambiente jovem, estava precisando. Então, a proposta do Bar da República é uma proposta muito válida, eu acho. Tava com você e a galera no October. Diego, vem cá, rapaz. Me conte aí, uma festa que teve chope de graça. Você bebeu muito? Bebi demais, demais, demais. Esse cara tava doido, né, velho? Tava todo mundo doido no October, todo mundo. Você saiu no lixão com uma galera, velho? Não saí, não. O October é a melhor festa do Espírito Santana, com certeza. E o melhor espaço é a República aqui no Brasil. Com certeza, a República que tá bombando, a galera tem que vir, frequentar mesmo, porque o espaço é organizado, a cerveja vem sempre gelada, só tem mulher bonita, então tá tudo completo. Eu falei com o outro ali que é só as mulheres de alto relevo, pai. Ah, de geografia. Com certeza, geografia, as mulheres de geografia. Como é esquema, né? Você faz o quê? Trocadilho, eu faço medicina, não é? Ó a resposta do cara. Se alguém passar mal aqui, qual é o seu primeiro teste? Tem que fazer o boca a boca. Ah, tá vendo? E atenção, meninas, a República agora tem o primeiro teste de medicina. Passem mal, meu filho, viu? Podem passar mal, porque nosso amigo... É, Rafael? Diego. Diego, já vai outro, né? É. Diego vai estar ali dando toda a assistência médica. Com certeza, só dá uma piscadinha de olho que você recebeu assistência médica. E aqui, ó. Vem pra República e depois Greenhouse ali. Como é? Depois que vem pra República tem que ir pra Greenhouse ali. Greenhouse. É o que Greenhouse? É a República da gente, é nosso espaço. Pois, a próxima matéria na Greenhouse já tá fechada. Você vai mostrar a vida dos universitários no Feira 6. Já tá marcado. E aí, pense na resenha, viu? Qualquer coisa eu vou pegar esse povo estudando pra ver se é verdade, viu? Galera, obrigado. Muito obrigado. Show de bola a galera aqui, viu? E, vem cá. Ela tá com medo do bicho. O bicho não morde. O bicho pica.